Fala aí, família, tudo bom? Hoje o vídeo é uma sugestão, uma dica, né? Uma sugestão para quem está interessado em comprar uma crossover entre 650 e 700 cilindradas, 750 cilindradas. E eu acho que essa sugestão vai ajudar bastante aí se você está buscando uma moto dessa. Mas antes, quero pedir para você aí que está me assistindo, se você gostar desse conteúdo aí, considera aí a se inscrever. Se você já é inscrito, por favor, já ativa logo esse sininho desgraçado para que o maldito robô do YouTube entenda que você gosta do pior canal do YouTube. E outra coisa, você aí que puder se tornar membro do canal, toca aí nesse botão, seja membro. Eu tô fazendo agradecimento aí a todos os membros ao fim de todos os vídeos aqui do canal, tá? E aí meu agradecimento, meu beijo a todos os apoiadores e membros. Quem quiser se tornar um apoiador, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. E por último, me segue lá no Instagram, que tem promoções dos meus patrocinadores todos os dias. Dito isso, pessoal, você que tá buscando pegar uma big crossover, ou até mesmo uma big trail, quer que seja, uma moto de 650 a 750 cilindradas, vai minha sugestão. Esse ano de 2022 é um ano que algumas motos interessantes estarão chegando no mercado e outras terão mudanças, né? Além do facelift, muita tecnologia embarcada. Então tá valendo muito a pena você que tá buscando, que tá com a grana para comprar essa moto, ou tá pensando em fazer o upgrade da moto que você tem e tem a grana para fazer essa atualização. Minha sugestão é que você aguarde. Não compre nada em 2022, tá? Pelo menos até o final do ano ou até o segundo semestre. Mas a minha sugestão vai mais até o final do ano. E eu vou explicar já já o porquê. Primeiro que vocês sabem que eu já falei aqui, todos os canais também já anunciaram a vinda de algumas motos aqui. Eu vou citar algumas motos que estarão, que já foram anunciadas para o mercado brasileiro, e outras que poderão vir aqui e chegar ainda esse ano no mercado. A primeira delas é a NC750X, que eu já falei aqui no canal, e fiquei muito feliz com a atualização. Tudo que eu particularmente esperava que chegasse na NC750X já foi confirmado, além de que a moto poderá vir sim com uma versão com câmbio DCT, galera. Eu falei DCT. O pessoal que acompanha aqui vai entender a piada. E com, não somente com o câmbio DCT, que é um câmbio automatizado, né, que vai com certeza deixar a moto mais cara, mas ela vai chegar também na versão convencional, com um câmbio manual e com controle de tração, que era uma coisa que eu estava esperando demais para essa moto. Estava aguardando muito que a NC750X chegasse ao mercado com câmbio, com esse câmbio e também com controle de tração, visto que as versões anteriores não... já estava demorando demais, né, pessoal? A frase é essa: estava demorando muito, já estava defasada. É uma moto excelente, muito econômica, principalmente para o meio urbano. É um trambolho, né, tipo essa moto aqui. Para quem não sabe, eu estou pilotando uma V-Strom 650X. A NC750X é o mesmo porte dessa moto. Vocês veem que dá para rodar no trânsito, né? É uma moto alta, mas é um trambolhão, uma moto pesada, né? Não tem a mesma agilidade de uma trail mais leve, uma moto de 250 ou 300 cilindradas. É uma moto larga. E a NC750X é nesse mesmo porte. Mas também, assim como a V-Strom, ela tem uma boa desenvoltura para se rodar na cidade. E o melhor de tudo é a economia. É uma moto que é mais econômica do que essa V-Strom. Eu estou fazendo marcador, o computador de bordo, ele está marcando 24,6 km por litro que eu faço na cidade. Na realidade, essa marcação aqui, ela está muito econômica. E aí, para ser bem sincero com vocês, a média que eu consigo com essa moto aqui, rodando nesse engarrafamento, nessa velocidade aí de 60 km por hora, às vezes num trânsito mais travado, e quando está livre na faixa de 80 nas vias expressas aqui em Salvador, eu consigo com essa moto aqui 23 km por litro. Aqui é porque ele tá realmente... eu tô muito na maciota, tô rodando bem devagar.
E aí quando você roda aí até 80 km por hora, sem esticar nadinha, ela fica aí com 24, é muito bom. Mas acreditem, a NC750 consegue fazer bem mais do que isso, e eu peso 100 kg. Então é uma moto que, além de ter uma cavalaria ok, 7 kg de torque, aí eu tô falando da NC750X, tá? Cavalaria de 58 cavalos, melhorou bastante em relação à versão anterior. 7 kg de torque, é um motor extremamente econômico e eficiente. É uma moto legal para você fazer viagens. Ela não é tão confortável assim quanto suas concorrentes, mas dá sim para fazer. E é uma moto que você que precisa de uma moto coringa para usar na cidade, ela também vai atender. Outra moto que já foi anunciada pela Kawasaki do Brasil é a Versys 650, a versão atualizada. Além de ter um facelift, ela vem aí com painel TFT. E lembrando, a NC750X não virá com painel TFT, mas sim um painel LCD. E a Versys 650, ela vai manter o motor, mesmo a motorização, mas ela tem, além do facelift, a moto ficou realmente linda. Ela virá também, de acordo com a versão anterior, embreagem assistida, embreagem deslizante, painel TFT, que é uma novidade, controle de tração, que era muito aguardado, que nas versões anteriores não havia, não estava com essa eletrônica embarcada, e que é muito bem-vinda, eu estava aguardando, e que nessa versão atualizada já foi anunciado que virá sim com controle de tração, além de ser a moto com a cavalaria torque mais adequado, eu digo mais em relação à cavalaria, mais adequado para viagens. Então, de todas, é a moto aí com a melhor performance de todas essas, né? Crossover ou média alta cilindrada, é a mais adequada para viagem, exatamente por ela ter uma cavalaria muito boa. Não mudou nada na ficha técnica, ok, pessoal? Em relação às versões anteriores, o motor é o mesmo. E é uma moto que, infelizmente, no meio urbano, além de ter esse porte, é uma moto que vai consumir mais pelo motor ser mais girador. Então, ela, no meio urbano, ela não é eficiente, é uma moto que esquenta. Ela tem esse porte, mas aí quem decidir, quem optar pela Versys 650 para fazer uso misto, não terá vantagem aí de um consumo de combustível tão bom quanto a Vestron e quanto a NC750X. A Kawasaki anunciou, sem data prevista, mas acredito que eles estavam planejando aí que essa moto chegasse no primeiro semestre de 2022, mas acredito que com os atrasos, essas questões de insumos e toda a problemática logística que está ocorrendo no mundo e que a gente está sofrendo juntamente, essa moto só deva chegar a partir do segundo semestre de 2022, tá? Então vai chegar com atraso. Por isso que eu digo para vocês, e aí vem um grande motivo, que a Versys 650 acredito que quem está buscando comprar uma média alta, aguarde até o final do ano, porque a Versys vai chegar e ela é uma excelente opção para você que está buscando uma crossover para viajar, né, uma moto de média alta cilindrada. Tem essa aqui também, que é a Vestron 650 da Suzuki, mas galera, é uma moto que tem muitas vantagens, muitas qualidades. Eu sou proprietário dessa moto, digo para vocês tranquilamente, é uma moto completa e uma moto com uma mecânica extremamente confiável e com a manutenção aí muito boa em relação ao valor. Infelizmente, a manutenção que era melhor, que deixava essa moto com melhor custo-benefício, hoje não é mais. A Suzuki aumentou muito o preço das peças de manutenção, mas aumentou assim de uma forma abusiva, e a Vestron 650 deixou, desde 2021, de ser uma moto com custo-benefício interessante. Então, na minha opinião, dessas, o melhor custo-benefício é a NC750X. Infelizmente, a Vestron 650 deixou esse posto, mas ainda continua sendo uma mecânica extremamente confiável, uma moto econômica, confortável para viagem. Então ela acaba sendo aí um meio termo para tudo. Infelizmente, o valor de manutenção não é tão bom quanto antes, tá? E o valor também de aquisição acaba sendo um absurdo. Uma moto, essa versão aqui, a XT, é uma versão muito completa, já tem controle de tração desde 2018, e ABS, controle de tração, o painel, como vocês estão vendo aí, um painel misto com analógico e digital, um painel já defasado. O design dessa moto é um design defasado, é um design que já foi, né? A Vestron precisa ser atualizada, né? De acordo até com
as suas concorrentes. A Vestron já está precisando desse facelift, precisa de atualizações. E mesmo que ela tenha uma atualização baseada na sua irmã maior, né, a Vestron 1000, ela vai ter aí um painel LCD, tá? Então não aguardem aí um painel TFT. De resto, essa moto aqui é extremamente confiável e econômica também. Infelizmente, preço aí de 60 mil reais, preço absurdo para uma moto dessa, não vale esse preço. Infelizmente, a Suzuki ela não consegue trazer preços competitivos para o Brasil. Tem essa opção também para quem gosta de uma moto com motor aí extremamente confiável, motor em V, 90 graus, 70, e eu sempre me engano, 70, vou colocar um valor aqui que é 76 cavalos, mas pode ser menos, 6,9 kg de torque. E por último, pessoal, uma boa opção é a Tiger 660, que é a Tiger Sport. Não foi lançada ainda, já está em homologação lá na Europa. Muito provavelmente ainda nesse primeiro semestre será anunciada na Europa o lançamento dessa Tiger 660, que usa a mesma mecânica da Trident 660. Mesma mecânica, e ela virá aí num corpo de uma crossover, né? E vai ser uma Tiger mais acessível. E virá com toda a mecânica, como eu disse, da Trident, e toda a eletrônica embarcada que a gente já conhece também da Triumph e da própria Trident. Então vai ser uma moto aí que provavelmente, se der tudo certo, o lançamento dela for anunciado ainda nesse primeiro semestre na Europa, deve chegar aí até o final do ano aqui no Brasil. Daí mais uma opção que você que está buscando de ter uma Tiger 660, né? Uma Tiger Sport. É uma excelente opção para você que quer uma moto aí com bastante eletrônica. Vai chegar num preço interessante, tá? Não estou dizendo que vai chegar barato, até porque é cara, né? As motos da Triumph são caras e a manutenção Triumph também é mais cara. Mas para você que quer ter uma eletrônica, mais conforto, com certeza será, de todas essas crossover de média alta, ela será a com melhor eletrônica. Então vale a pena aguardar. Essa é a minha sugestão para você, tá? Que está buscando fazer um upgrade ou trocar ou comprar mesmo uma moto. Não é o ano para se comprar, tá? Não vejo essa possibilidade. Talvez, se você já tiver em mente comprar uma moto como a Vestron, que já está no mercado, aí tudo bem, você já tem a opção. A Vestron já está no mercado. Em abril também será lançada, né, a NC750X. Ok, se você já tem uma dessas duas em mente e não tem interesse em pegar nem a Versys, nem a Tiger Sport, ou qualquer outra moto que seja anunciada, ok. Além disso, tem também uma Big Trail, que não é crossover, é Big Trail mesmo, que é, acabei esquecendo de falar, que é a F750GS, que é o mesmo motor da F850GS, só que é um motor capado, né? É um motor eletronicamente capado. Então é uma moto aí que ela tem basicamente a mesma mecânica da F850, mas com cavalaria e torque capados eletronicamente. Também é uma boa opção, tá? A BMW dá aí um belo de um suporte aí de pós-venda. É uma moto, não é tão barata, e ela tem aí, para quem é mais baixinho aí, é uma moto que vai atender bem. Daí o motivo, o argumento da BMW da F750GS, é uma moto mais baixa, né? Ela não tem as mesmas eletrônicas sistema de suspensão ativo, né, eletrônico da F850, mas tem aí um painel TFT, é bem completa, computador de bordo, controle de tração, uma moto bem completa também e uma boa opção, tá? Ela não é crossover, é uma Big Trail, e vale a pena também para você. Já tá sendo vendida, já tá disponível, é só você buscar qualquer BMW. Então, para você que está buscando essa troca, quer observar os preços, vale a pena você aguardar. Vale muito a pena esperar até o segundo semestre, final do ano, porque você vai ter bastante oportunidade aí com várias motos disponíveis no mercado, brigando aí e competindo no mercado. Tá certo? Deixa aí sua opinião, quero saber o que você acha, qual que você escolheria, qual seria a moto mais interessante que você acha para 2022. Lembrando que esse ano, no final do ano, teremos o Salão Duas Rodas, tá? E aí todas essas motos estarão em exposição no Salão Duas Rodas, tá bom? Beijo pra vocês, deixa um comentário, se você gostou, deixa seu joinha aí. Valeu, pessoal!
Ó, eu nasci aqui, ó, nesse prédio. Morei e nasci aí, ó. Esse espigão aí. Fui criado nesse bairro aqui. Na minha Ondina. Beijo pra vocês, valeu. Essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.